pessoal, antes de começar esse vídeo aqui, eu queria indicar um aplicativo épico. Estou falando do OneFootball, mas e o que é esse aplicativo? Se trata do melhor aplicativo de futebol do mundo, isso mesmo. Já que nele você poderá ver todas as informações do seu time. Poderá ver os resultados dos jogos, os jogadores que estão saindo e entrando do time e até mesmo a classificação dele no campeonato. Assim, falando de campeonato, você também poderá ver as posições dos times de todos os campeonatos que você pensar. Exatamente, ele possui os campeonatos mais relevantes, ou seja, você poderá seguir um time do Brasil ou até mesmo da Espanha ao mesmo tempo. Ainda devo mencionar que você também poderá ver os maiores artilheiros e assistentes dos campeonatos, então praticamente o aplicativo é perfeito. E digo a isso devido que ele é de graça, isso mesmo, você não pagará nada para obter esse aplicativo. Então o que você está esperando? Baixe aí, primeiro link da descrição. Fala, otakus, Maico na área, trazendo aqui mais um vídeo para vocês. E antes de começar, eu já peço que vocês se inscrevam no canal. Mano, perca aí apenas 2 segundos de sua vida e se inscreve. Feito isso, vem comigo. Bom, o vídeo de hoje será a respeito de uma notícia recém-lançada sobre os próximos episódios de Dragon Ball Super. E nela revela uma coisa que vai deixar vocês de boca aberta. Então caso vocês queiram saber tudo sobre isso, assista esse vídeo aqui até o final, ok? Dito isso, eu já peço seu like, bora pôr a meta de 5 mil likes. Se bater essa meta até amanhã, trago o vídeo mais pedido da semana para vocês. Então compartilha esse vídeo aqui pra todo mundo. Sem mais conversa então, eleve seu ki e vem comigo. E nunca mais ouse renascer. E todos vocês também! Eu sou o Imperador! Sou o Grande Frieza! Por isso, seu verme miserável! Você tem que morrer nas minhas mãos, custe o que custar! Vocês fizeram das suas, garotos. Arruinaram o meu sonho de conseguir a vida eterna. Espero que estejam preparados para ter uma morte de arrepiar. Bom, eu vou falar aqui as notícias que saíram para vocês e depois analisar ela. Então, lembrando que a própria página que divulga essas informações ainda não confirmou as notícias. Mas, tipo assim, é sempre assim, tá ligado? É, sempre diz que ainda não é confirmado, mas depois confirma. Então, praticamente, pra mim, isso aqui é oficial. Então, né, sigam aí. Dragon Ball Super Episódio 95. Seu título é A Cilada do Universo 4. Atrás de Goku e Frieza. Membros do Universo 9 aparecem na Terra do Universo 7 com o intuito de procurar Frieza. Devido a isso, Goku e Frieza são forçados a lutar contra esses oponentes. Enquanto isso, Kitero, o Deus da Destruição do Universo 4, está assistindo a luta e apresenta um plano secreto. Bom, esse é o resumo do episódio 95. Vamos para o próximo episódio. Dragon Ball Super Episódio 96. Seu título é Situação de emergência novamente. Esse homem é o último guerreiro? Frieza muda para a equipe do universo 4 e o sétimo universo ainda não decidiu o décimo membro. Como não há muito tempo até a competição, Goku vai para o local com 9 membros. No entanto, uma pessoa aparece. E bom, esses são os dois resumos que trago para vocês. Saiu também o do episódio 97 e 98, no entanto resolvi não trazer. Eles serão um tema para um próximo vídeo. Mas enfim, no episódio 95 menciona que logo após Frieza ser revivido, Goku e ele serão atacados, isso mesmo. No entanto, não será por bandidos ou políticos, mas sim por assassinos do universo 9. É, mas quem mandou eles atacarem Goku e Frieza? Simples, foi o Deus da Destruição do Universo 4 e 9, no caso Deus Sidra e Kitela. Eles foram os mandantes desse assassinato. No entanto, vocês devem estar pensando,
Mas por que eles fizeram isso? Bom, existem duas teorias para isso. A primeira e a mais improvável é que Kitella tenha raiva de Frieza, pois segundo as pessoas que acreditam nessa teoria, os crimes de Frieza prejudicaram até mesmo outros universos. Exatamente, essa é a primeira teoria, que para mim não tem muito sentido, né? Bom, agora vamos para a segunda teoria e a mais provável. その死人の名前を教えろ。はい、キテラ様。第七宇宙の連中はフリーザと呼んでおりました。キテラ殿、何か対策はないのか。地獄より舞い戻る悪の帝王か。聞き聞き。おい、来る。第七宇宙を潰すいい秘策を思いついた。いい秘策？悪いがビルス。 Na minha opinião, Kitella apenas quer arranjar um jeito de eliminar o universo 7 antes do torneio do poder começar, pois assim ficaria mais fácil para ele ganhar esse torneio. Por causa disso que ele chama o Deus Sidra, pois assim eles poderiam armar um plano. Porém, isso também é um pouco esquisito, né? Já que por que o Deus Sidra se juntaria com o Deus Kitella? Sendo que no final de tudo, apenas um universo sairá vivo. Um verdadeiro mistério, né? Então, porque não tem muito sentido o Deus Sidra se aliar ao Deus Kitella. Tipo assim, no final de tudo, todos os universos serão destruídos e só sobrará um. Então não tem por que os dois se unirem. Mas enfim, né? Comenta aí o que vocês acham. Pois bem, como eu disse no resumo do capítulo, fala que Goku e Frieza vão enfrentar os assassinos enviados do universo 9. E isso daí será bem curto, pois duvido muito que esses assassinos consigam vencer Frieza e muito menos Goku, né? Bom, aqui então que chegamos no ponto mais importante e misterioso do vídeo. Por que Frieza se juntou ao universo 4? Galera, existem duas possibilidades para isso. A primeira é que Frieza continua sendo o mesmo FDP de sempre, e simplesmente ele resolveu trair Goku e os outros. No entanto, para isso acontecer, o Deus Kitella deve ter oferecido um acordo para Frieza, pois se Frieza ganhasse o torneio junto a Goku e os outros, Goku prometeu deixar ele juntar as esferas e pedir para ser revivido. Sendo assim, por que então Frieza deixaria esse acordo com Goku de lado? Para mim, a única resposta para isso seria o que eu falei, no caso, um acordo do Deus Kitella com Frieza. Ele pode ter prometido entregar a super esfera do dragão para ele, assim Frieza poderia ser revivido facilmente, pois Arama pode realizar qualquer desejo. Porém, pode ser que o Deus Kitella tenha um objeto, sei lá, que reviva seres vivos, como se fosse as esferas do dragão. É meio louco, mas não é impossível, né? Mas enfim, com a perda de Frieza, o universo 7 novamente fica em apuros, já que terá apenas 9 membros. Então, qual será o membro que vai substituir Frieza? Yantia? Talvez o Bio Android Cell? Ou poderia ser um personagem novo nunca antes visto? Comenta aí, eu quero ver a teoria de vocês. Bom, realmente foi uma grande reviravolta, né? Já que, tipo assim, no começo era Majin Buu, aí ele pegou no sono lá por 2 meses, aí resolveram chamar Frieza. Aí então ele pega e trai o universo 7 e deixa os caras na mão. Agora só falta chamar Yantia e ele morrer do nada e deixar o universo 7 novamente em apuros. Então tá, tipo, muita reviravolta, tá ligado? E bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like épico aí. Como eu disse, a meta é de 5 mil likes até amanhã. Se bater, eu trago o vídeo mais pedido por vocês. Então envie esse vídeo aí pra todos os seus amigos. Também se inscrevam no canal aí e ativem o sininho ao lado. Assim, passem também no meu canal de gameplay. Primeiro link da descrição. Eu ainda não postei nada lá, no entanto, essa semana ainda trago. Lá terá toda a saga de Dragon Ball Super no Dragon Ball Tenkaichi 4. Então, mano, passem lá. Primeiro link da descrição. E bom, pessoal, fui e até a próxima. Fui, otakus!